Poxa, dublaram o trailer? Nossa senhora, que lagada. Lucia, você sabe por que está aqui? Azar, eu acho. Ai, ai, e aí, o loucura? Hackearam o perfil da Jana. Tá muita trollagem. Puta, pior que eu. Pera aí, que eu não posso abrir meu Twitter aqui publicamente. Deixa eu dar um bizu nessa porra aí. Hackearam o perfil da Janja. Herói, cara. Favela inteira. Ai, porque eu não chupo pau de cliente sem camisinha. Chupo o pau da favela inteira no pelo. E os caras que pagam tem que chupar com borracha. Ai, porque eu não chupo pau de cliente sem camisinha. Que porra é essa? Super Xandão, presidente do Brasil. Mandaram um Super Xandão, velho. Tá fudido. Super Xandão, presidente do Brasil em 2026. Caralho, mano. Meteram o Super Xandão na parada. Dê um amigo aí, ouçam. O que é pra escutar aqui? Oxi. Comunicado oficial. As leis desse país são frágeis, são uma porcaria e que só tem político roubando. Então, se eu for preso, eu quero avisar vocês que. Não acredito que eu vá ser preso, talvez tenha consequências jurídicas, mas eu quero avisar vocês que isso acontece só com gente honesta, que tá aqui zoando um pouco na rede social e sei lá. Agora com bandido, Lula, corrupto, essas pessoas aí do grande poder, do sistema, nada acontece. Então, antes de vocês me julgarem, questionem esses políticos aí que vocês votaram. Caralho, se vocês mano. apoiam ele, continuem apoiando quem você considera útil pro país, mas pelo menos saibam que se você votou em alguém, você tem que cobrar essa pessoa politicamente. Não, o Jorge ainda usou a própria voz dele, cara, pra mandar o comunicado. Gênio demais. E aí, TFH, beleza? Vagabunda d'alva. Meu nome completo é Pablo Ricardo Lodge de Lima. Não saquei referência. Tem uma DM aqui no perfil da Janja xingando o Bolsonaro. Pode não ser essa. Ô, carai, qual é, mano? O cara, ao invés de fazer a boa, né, mano, e vazar os PV, não. O doente fica só postando merda no tweet. Pô, se o cara fosse gênio mesmo, mano, ele ia pegar e ia vazar, pô, o PV todo dela na internet.
Vou soltar esta bomba. Nossa, deu até medo de abrir. Rapidinho, rapidinho. Ixi, não existe mais. Não faço ideia de quem você seja ou de onde veio, mas quer saber? Eu não gosto. Qual é, mano? É um grande prazer te conhecer, Son Goku. Não faço ideia de quem você seja ou de onde veio, mas quer saber? Eu não gosto de preto. Caralho, mano. Cara, eu posso nem ler os bagulho que ele tá postando aqui. Andão 2026. Só pra avisar que eu que hackei a conta da Janja, essa maldita aí, corrupta. E o Ludwig, manda um salve aí, Lud. Salve. Super Xandão 2026. Só pra avisar que eu que hackei a conta da Janja. Caralho, mano, o Xandão vai ficar puto, cara. Xandão vai ficar puto. Ó, o cara já levou o Shadowban. Beleza, ô Beats Game. Tem outros canais que jogam aí, cara. Tem gameplay completa no YouTube, mano. Caralho, mano, que é fã mesmo, velho, do Super Xandão. Que porra é essa? O maluco é muito fã, velho. Aqui, ó, Blitz Games. Deixa eu mostrar um negócio pra você rapidinho aqui, ó. Você vem aqui, faz isso daqui, ó. Aqui, ó, Alonzoca, ó. Temos o prazer de informar. Gameplay completa, mano. Tá o link aí, ó. Ó, mandou um baseado ainda, hein? Eu acho que é fã do Hernani também. Emocionada de estar dividindo essa mesa com a Bené. Eu sempre tive aí desse lado, eu sempre tive nas plenárias, nas organizações dos eventos. Caralho, mano, o cara, mano. O cara falando, o cara vê o Xandão reagindo nessa porra aí, mano. Vai ser pica. Lucia, você sabe por que está aqui? Azar, eu acho. Ah, Hulk, eu joguei um pouquinho off, não vou mentir não. Mas eu tentei focar mais em fazer missão secundária. Aqueles carinha que fica solto pela escola, sabe? Eu fiz pouco do modo história. There was a girl I knew. She said she cared about me. She tried to make my world. The way she thought it should be. Yeah, we were desperate then to have each other apart. Não, você tá ligado que não vai ser isso, né? Pode botar aí que vai ser umas 10 vezes pior do que isso, o gráfico. Aqui é tudo feito pelo computador, tudo CGI. Capaz mesmo que o jogo vai ser assim. Duvido. Caralho, até o gordão correndo ali. Tá porra.
Bem, olha só quem está de volta. A única maneira de passarmos por isso é ficando unidos, sendo uma equipe. Confiança? Confiança. Não sei o que dizer desse trailer, não. Sinceramente, não dá pra ter uma opinião, não. É legal, é legal. Nós somos um personagem, mano. A merda que virou. É que esses itens aí, mano, dá, como fala, dá status. Ganha bônus. É, rapaziada, mais 2 dias de serviço, hein? Trabalho até dia 14. Aí a partir do dia 15 em diante já é férias. Aí eu vou tentar dar prosseguimento a alguns projetos. Porra, o Hernando deve estar puto comigo, né, cara? Ele pede esse bagulho pra mim, nem tô fazendo mais. Eu tenho que dar início ao projeto lá do Nova Vertente, lá do Cultural. Que vai ser ali nos comentários do Facebook do Sociedade Primitiva. E opinando. Eu tô pensando também em fazer uma série de gameplay no meu canal daqueles lá de 100 dias. Joguei em 100 dias em tal jogo. 100 dias não sei na onde. Eu tô querendo fazer também pra ver se dá divulgado no canal. Pediu aviso prévio? Mas já tem alguma coisa em mente já ou pediu na loucura? Porque eu fiquei isso daqui, ó. Eu fiquei isso daqui de pedir na loucura também. Eu até faltei no serviço. Falei, ah, mano, foda-se, não vou trabalhar mais nessa merda. Pau no cu desse serviço. Simplesmente faltei, não peguei atestado, não peguei nada, mano. Tava injuriado. Tem que lembrar os botões, já que eu esqueci já. Incêndio. Ó, consegui essa magia de fogo. Incêndio. Protejo. Aí a primeira coisa que eu vou fazer nas férias vai ser trocar meu estúdio de lugar. Eu quero botar meu estúdio ali no outro quarto e pintar a parede. A mulher simplesmente vai e dorme no chão, foda-se. Pessoal, peguem uma vassoura e vamos começar. Será que vai ser agora que eu vou ganhar a vassoura? Senhor Clopton, sua atenção, por favor. Desculpe, Madame Kogawa. Pessoal, temos uma novidade na aula de voo. Deem as boas-vindas. Olá. Olá. O objetivo de hoje é lembrá-los como se manobra uma vassoura de maneira segura, pois o voo é, acima de tudo, um meio de transporte. Receio que gameplay alguns tenham se esquecido. Mergulhos, giros e acrobacias não serão ensinados, muito menos tolerados na aula. Vamos deixar isso para jogadores profissionais de quadribol, como os do Toyohashi Tengu. Não é fã, pelo visto. Agora, vamos ver se todos continuaram praticando durante as férias de verão. A quem precisar de um lembrete, aproxime-se da vassoura, diga suba em alto e bom tom, depois passe a perna por cima dela e acomode-se no assento. Cara, não faz sentido um homem andar de vassoura. O impacto é amassar as bolas. Obrigada. Agora, são vocês. Suba! Suba! Suba, vassoura idiota esfarrapada.
Ah, tô ligado, o que é foda. Suba! Mantenham uma perna de cada lado. E eu mesmo, cara, se eu conseguir fazer 100 contos por dia de motoboy, eu não volto das férias, não. Peço conto também. Só tô aguentando, só não pedi conta ainda, porque... se tudo der errado, eu quero ter um lugar pra voltar. Enquanto voam, desçam imediatamente. Único motivo que eu não pedi conta ainda. Bom, vamos lá. A primeira aula será voar por cada aro no pátio. Tenham cuidado. As vassouras pertencem à escola. Que e quero que sejam jeito. Devolvidas intactas. Muito bem. Agora que já conhece sua vassoura, vejamos como você se sai em um exercício mais avançado. Vamos? Qual que é o exercício? Os próximos aros farão você voar ao redor do terreno para um desafio maior. Que vista! Olá, que belo dia para voar. Brilhante! Mano, imagina que bagulho desconfortável, de cara. É mandando uma vassoura. Não ter usado lago no primeiro ano. Nada a ver, cara. Se andar numa moto, às vezes já é desconfortável. Imagina você sentar num cabo de vassoura. E foda-se. Ah, isso se a mulher for meio larga, né? Vai acabar entrando lá dentro, lá. Ô, Dex, você tava na live do Tiff hoje, né? Eu vi seu live, pilantra. O Tifão da massa. Sabe, vi você voando pelos aros. Parece que sabe usar muito bem aquela vassoura empoeirada da escola. Acho que você já pode encarar uma coisa um pouco mais desafiadora. Acho da hora, cara, que Assassin's Creed lá não conhecia, não. Nos conhecemos na sala comunal, sou Everett Clopton. Que tal se juntar? Parece que tá de graça, né, no HBO. Nas alturas. Impossível recusar. O que você tem em mente? Um pequeno desvio, digamos. Vem comigo. O tour já vai começar. Pode me acompanhar. Agora estamos sobrevoando o pátio de transfiguração. Lindo como sempre. Tomara que o diretor não esteja apreciando a vista da janela. Caralho, mano, não deu certo, velho. Tá fazendo umas manobras nada a ver. Vou confundir. É incrível ver tudo aqui de cima, não acha? Ó, quiser arruela. Os jardins estão mais à frente e as janelinhas da sala comunal da Lufa-Lufa. Sempre achei que parece uma prisão. Cara, mas o gráfico tá bonito, viu, mano? Eu só acho que na live vai estar gráfico de Super Nintendo, mas... Incline-se pra frente pra meu computador velocidade. Tá legal. É útil na hora de escapar de situações difíceis. Agora sim! Tem certeza de que não é metade hipogrifo? Ali está a famosa ponte. Imagina só quanta magia deve ser necessária para sustentar ela. E o corujão? Um belo exemplo de arquitetura, não acha? Dicas de voo e umas voltas por Hogwarts. Que passeio excelente, Everett. Rapaz, o que esse cara tá fazendo, filho? Vamos acabar com isso? O assovio da Kogawa. Nosso passeio terminou. Melhor voltarmos logo. Parece que a loja dispensou a turma. É melhor
devolvermos logo as vassouras. Desmonte aqui! Ah, é facinho, cara, de controlar, mó da hora. E onde é que vocês estavam? Dando peãozinho. Ah, olá, professora. Estávamos tentando praticar mais um pouco. Vocês vão perder muitos pontos por não seguirem as minhas instruções. Senhor, pô, será que isso daqui vai ficar me afetando futuramente? Perder ponto? Você está nessa aula segunda vez já porque que eu ainda ponto. Não está respeitando a si mesmo, ou melhor, a sua vassoura. Mas, professora... Chega! A aula está encerrada. E quanto a você? Qual a live do Motobeto? Não tô lembrando, não. Anime-se. Você voou muito bem. Eu apaguei todas as lives. Com a Kogawa, mas você tem meu que canal tava prejudicado, o algoritmo. Eu resetei tudo. Valeu a pena perder alguns pontos da casa pelo desvio. Você parece confortável na vassoura. Com um modelo chique, aposto que superaria a Imelda. Ela é a favorita da Kogawa. Eu também daria uma lição nela se tivesse uma vassoura. Detesto ter que devolver depois da aula. Acho que eu tenho que comprar uma vassoura, então. Se você puder, compre. Eu queria uma. Sugiro que visite o Albi Weeks na Gira Tranco em Hogsmeade. Ele sempre quer testar modelos novos. Vou ficar de olho em você lá em sim, cima. Sim, sim, cara. Eu tava fazendo entrega, sim. O iFood, mano, tem um score. E esse score, cara, é demorado pra você conquistar. Você tem que ir esquentando a conta, que é o que o povo fala. O que que é, mano? Esquentando a conta. Mano, fica em casa, mano. Liga o aplicativo do iFood. Se sair uma entrega, você vai lá, você faz. Aí você volta pra casa e espera, mano. Porque o iFood vai demorar pra tocar, mano. Muito. Mas muito mesmo. Aí a dica que eu dou pra você, cara, é baixar outros aplicativos. Eu tô usando o Uber. Eu tô fazendo Uber Flash. Uber entregas. Mano, ali não para, velho. Ali não para, mano. É entrega pra caralho. Mas tudo tem seu contra e seu pós, né? Uber Flash toca bem? Toca bem. Mas eles não pagam deslocamento. Ou seja, a corrida é 5 km e tá pagando R$8. Mas tem 4 km pra você ir lá buscar encomenda, tá ligado? Deslocamento. Aí é isso que quebra as pernas, mano. Fazer a Uber. Aí tem a Be Delivery, tem a Lalamove. Tem que ver o que que tem, né, na sua cidade também. Lumos. Deixa eu acender essa luz aqui. Ó, a média, pelas minhas contas que eu fiz, tava sendo R$20 a hora. Por hora tá fazendo uns R$20. Pô, você tá ganhando bem, cara, de controlador de acesso. O meu, a minha diária tá 80 conto. Minha diária tá 8 conto. Você tá de São Paulo? Pô, se tiver em São Paulo, mano, você tá feito, cara. Se é São Paulo, você faz 40, 30 conto a hora. Eu tenho que comprar uma vassoura. E aí, Rafael, beleza, cara? Tamo junto, mano. Obrigado pelo like aí. Boa sorte aí no que você tem que fazer. Guarda patrimonial. Ah, o famoso Vigão, né? Você é vigilante, então. Você não é porteiro. Controlador de acesso. Eu vou fazer minha reciclagem. Só que eu acho que esse ano não vai ter mais turma, não, né? Só ano que vem. Eu vou sair de férias dia 16.
Eu acho que esse ano não tem mais turma não pra fazer reciclagem. Mas eu vou fazer reciclagem e tentar arrumar uma vaga de vigilante. Pô, vigilante eu vou tirar quase 3 mil. É um alívio finalmente saber por que aquele quadro. Não, pô, eu sou porteiro, cara. Eu ganho 1.400. Só que eu tenho um curso e tá vencido. O curso de vigilante. É que quando eu fiz o curso, eu não tinha experiência com nada. Aí me falaram que pra você conseguir experiência, pra você conseguir um trampo, você tinha que começar de porteiro. Eu caí nesse papinho e fiquei de porteiro até hoje. Ô merda, por que eu tô errando o caminho? Essas missãozinhas secundárias que tem aqui embaixo aqui, ó. Seria bom se desse pra aceitar e guardar pra fazer em off. Será que dá, mano? Já faz tanto tempo. Fique longe de mim. Só pra aceitar e guardar pra fazer depois. Que eu jogo em off e faço em off. Cadê? Quem que tá pedindo? Quem está solicitando a minha presença? Cadê o filho da puta? Sumiu? Alguém foi atingido por uma vassoura amaldiçoada. Tomara que seja você. Oxa, as ideias. Otário. Mano, eu não tenho certeza, cara. Mas eu acho que tentaram me aplicar um golpe hoje, hein. Do nada, a mulher me ligou. Perguntando se minha mãe era a benzendeira. Benzendeira. Mano, eu já nem dei muita moral, tá ali. Eu falei, ah, tá morta. Morreu. Aí depois veio mandar mensagem perguntando a mesma fita. Eu achei estranho, cara, que ela já ligou sabendo o nome da minha mãe, tá ligado? Aí eu fui questionar, ela falou que achou no Facebook, no Google, não sei o que lá. Daí eu fui pesquisar, eu não achei. Tá mal contado essa porra aí. Não, primeiro ela perguntou, tá ligado? Primeiro ela perguntou. É, eu perguntei pra ela. Moço, por curiosidade. É, da onde você tirou meu contato? E da onde você sabe da minha mãe? Ela perguntou, ah, você conhece alguma Camila? Tem alguma Camila na sua família? Eu falei, não. Ah, não, é que eu achei no Google. Joguei no Google, Benzendeira, São José dos Campos e apareceu sua mãe. Eu pesquisei e não apareceu porra nenhuma. Apareceu um vídeo nada a ver lá com o mesmo nome, tá ligado? Só que, tipo, não tem nada a ver com Benzendeira, mano. É a mulher que faz salgado. Tem uma lanchonete que faz salgado e tem o mesmo nome que minha mãe. Com certeza era algum tipo de golpe essa porra aí. E aí, Necrolord? Então, Necrolord, eu também surtei, cara. Normal. Pessoal que comeu foi sábado passado. Normal, cara. Tamo no mesmo naipe. Não apareceu minha mãe no Google, cara. Não apareceu minha mãe no Google. Apareceu uma mulher que vende salgado com o mesmo número. Com o mesmo nome, quer dizer, com o mesmo nome. Aí o número, ela falou que achou no Facebook. E, pô, fez sentido, né, cara? Porque a minha mãe tinha marmitaria.
a lanchonete marmitaria que tinha meu telefone. Mas a mulher foi longe, cara, pra poder pesquisar as informações. Mano, olha como que não bate a informação, mano. Ela... Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês aqui rapidão. Porque esse nome aqui não é o nome verdadeiro de minha mãe, então não tem como dar doxing em mim. Aí, quer ver, ó? Vamos fazer um trabalho aqui investigativo. Benzedeira em São José dos Campos. O que aparece aqui com o nome da minha mãe é esse daqui, ó. Dona Valda, São José dos Campos. Que não tem nada a ver, cara. É salgado. Um erro, é um erro muito grande. Vez... Né? As minhas duas... Não, não tem nada a ver, mano. Nada a ver. Aí ela fala, acho que a pessoa... Sei lá o que se passou na cabeça da mulher, cara. Ela foi lá no Facebook lá da marmitaria da minha mãe lá, pegou um número e ligou. Mas eu tô achando que era golpe. Não tem como um animal ver essa porra aqui e falar que essa mulher aqui que vem salgada é benzendeira. Foi ficando mocinha, ficando, aí a gente começava... É... Tem que ser muito animal, cara, pra confundir desse jeito. Professora Weasley? Ah, num lugar longe de olhos curiosos. Pô, né, Claude? Falar pra você, cara. Tava quase desistindo de jogar videogame, mano. Tava pensando em desistir já desse mundo de games. Esse jogo aqui que me animou de novo a jogar, cara. Agora já tô com vontade de fazer série no meu canal daqui, sabe aquela série? Joguei 100 dias em tal jogo. Então, o diretor me parou. É Stardew Valley. Pelas palavras de Merlin. Terraria. Não perdeu tempo. E tem outros jogos que eu tô assistindo também que eu achei legal que eu vou jogar. Vamos? Vou deixar pra fazer depois nas férias. Professora. Tá precisando vir nessa sala aqui, ó. Eu achei um item que tem que ser revelado. Então, né, Claude? É esse que é o problema, né, cara? Achar jogo bom. Porque depois que eu zerar esse jogo aqui, cara, aí eu vou ter que começar tudo de novo a jornada, cara, de achar um jogo interessante pra jogar. Porque eu tô gostando de jogar jogo de celular, cara. Nossa, jogo de celular eu gosto, cara. Tipo, jogo até pelo emulador. Que lugar é esse? Pô, rapaziada, vocês me perdoem. Precisa. Só aparece eu para quem realmente precisa dela. Normalmente, um aluno pode, cara, acabar pode estar se o frio que for, cara. Por acidente. Se não tiver mas o ventilador, eu sinto calor. Minha intenção era apenas sugerir como encontrá-la, passando por aquela parte da parede enquanto se concentra no que precisa. Mas você conseguiu revelar a sala por conta própria? Já que estou aqui, melhor aproveitarmos a ocasião. Bom, onde está o Dick? Deve ter ido na frente e nem percebemos. Dick, professora. O elfo doméstico com quem eu conversava no seu primeiro dia de aula. Achei que ele poderia te ajudar a usar a sala quando encontrasse. Ó, se interferir no som aí, vocês me avisam. Fazendo um favor. Se der BO no som aí, vocês me falam. No microfone. Ó, o jogo que eu tô jogando pra celular, eu comecei a jogar o Black Clover. Lançou recentemente. É um joguinho assim que eu não sei, cara, se eu tô gostando, se eu não tô gostando. Não sei dizer se eu tô ou não tô gostando. Eu
Tô jogando aquele Isekai, não sei daquelas quantas. Life Isekai. Aquela legalzinho, gostei. Na verdade, tô gostando mais de jogar os mini-jogos de dentro do jogo do que o próprio jogo. Tava jogando Cavaleiro do Zodíaco, só que já desisti já, já se cansou. Já faz o quê, cara? Uns 2 anos que eu jogo aquela porra, até mais. Nunca evolui, mano. Caralho, chega. Cansei. Tá maluco. Não vou passar por cima dessa bagunça nem morta. Essa é a oportunidade perfeita para lhe ensinar Evanesco, o feitiço de desaparecimento. Você pode lançar Evanesco para fazer certos objetos desaparecerem, como cadeiras e outras coisas da sala. Ah, na verdade, eu gosto de fazer live de react, né? Movimentos da varinha. Mas o YouTube não permite. Dá muitos dias tutoriais. Aí o meu canal ficou muito tempo com o Shadowban. Agora tá melhorando um pouco. Esplêndido! Agora lance Evanesco naquelas cadeiras. Valesco Popozudo. Que porra é essa? Valesco. Desilusão. Aqui, ó. Caralho, mas é muito slot de magia. Não, é muita magia pra pouco slot. Então, TFH, eu tava vendo lá que vai arder pro Xandão, mano. O das lives, o Super Xandão. Tão usando muito o nome dele, cara. Tenho certeza que no mínimo vai ser investigado. Vai dar uma dor de cabeça pra ele, cara. Excelente. Eita porra, mano. Evaporou o bagulho. Você possui uma pedra da lua. Discutiremos suas aplicações depois. Vamos em frente. Pelas barbas de Merlin, cadê aquele elfo? Mano, e não deve ser tão difícil assim, isso, cara, é... se rastrear o IP de Céus. Quem tá postando o bagulho. Minha bolsa. Eu acho que é incompetência mesmo do governo. Descobri onde foi parar. Não é possível, cara, que alguém posta um bagulho no Twitter e você não consegue rastrear. Que ainda está aqui. Vou dar uma espiada por aqui. Assim você fica com algum tempo para explorar até encontrarmos o Dick. Sim, professora. Ah, mano, aqui eu não quero explorar nada não, filhão. Não pode fazer silêncio? Tem gente querendo descansar. Ó, peguei a pedra da lua. Puta, eu tô em cima do mapa, né? Deixa eu arrumar meu webcam aqui. Ah, já sei, tem que fazer. Puxa. Solta. Ah, eu pensei que era um baú, mano, pra me escalar. Ok, faz sentido. Tá, e agora? Como que eu vou pra lá? Ai! Aqui. E agora, mano? Tá, estou aqui agora. Tem que pular ali, ó. Aê! Caralho, como assim, cara? É a treta que eu acabei de reagir lá, pô.
hackear o Twitter da esposa do Lula. Caramba, nossa, velho. Como assim? Só tenho 20 espaços de equipamento? Que bagulho podre é esse, cara? Putz. Que lixo. Volta a live um pouquinho só, cara, que você vai ver. Eu reagi no comecinho da live aí, hackearam o Twitter da mulher lá e estão postando Carlinhos homossexual e... estão postando, Super Xandão, o da live. Espero que isso não seja muito instável. Invasão! Acudam! Porra, é essa? Meu amigo, o que tem que fazer? Como alguém além de um elfo doméstico consegue andar por aqui? O que foi isso? Era um pomo de ouro? Aqui. Talvez deva convocar seus instintos e descobrir. Oh, merda. Putz, acho que eu perdi o equipamento. Cara, eu não tô entendendo. Aqui. Aí, ô Zé Ruela. Aí, que bosta. Aqui, Zé. Aqui. Leviosa.
Ui, caralho. Que porra que é pra fazer aqui? Tá, como que eu derrubo agora? Cara, a única diferença é que vai ter que pagar, velho. O que que tem de top nisso? Se o cara quer dar dinheiro pro Hernani, é só virar membro dele lá no, no YouTube, dar um Pix. Agora, criar uma plataforma igual a do Arthur Petri é só pra ganhar dinheiro, mano. Não vai mudar nada no conteúdo, vai ser o mesmo. O que que o Arthur Petri fez de novo? Não fez nada, cara. Só tá cobrando pra ser... pra escutar o bagulho. R$5.000, cara. Olha, de AdSense eu tenho certeza que não. Agora de Pix eu não sei. Porque o AdSense, cara, eu tô ligado como que é, mano. É mixaria. É centavos. É, tem essa também, né? Não vai rolar strike, mas... não vai rolar público também, né, cara? Como que alguém vai descobrir o canal se for uma plataforma fechada? Ah, sei lá, cara. Eu não sou adepto, não, a criar uma plataforma assim igual a do Petri, não. E aí, Bru? Salve! Ficou sabendo aí da treta, ô Bru? Hackearam o Twitter da Janja. Estão postando super Xandão, os das lives da Terra Plana. Carlinhos homossexual. E estão xingando o governo. E cara, não sei o que tem que fazer aqui nesse enigma. Não sei. Tomara que o elfo doméstico consiga nos encontrar aqui. Nem sei se tem algum enigma ali pra fazer. Deve ter. Ei, cuidado! Hã? Oh, aí está você. Espere bem aí. Dick vai até você. Olá. Ah, Dick, estávamos procurando você. Ah, perdão, professora Weasley. Dick estava conferindo o que apareceu na sala desde que Dick esteve aqui pela última vez. Essa é a pessoa? Exatamente. Dick está honrado em conhecer você. Dick é meu amigo desde quando eu estava no segundo ano. Nós descobrimos esta sala juntos. Falei de você pro Dick. Acreditamos que possa tirar proveito dessa sala assim como eu fiz. Dick, poderia fazer a gentileza? Claro, professora Weasley. Mano, tá acontecendo agora, velho. A sala precisa sempre ter acesso. Acesse o Twitter lá pra você ver, tá rolando agora. Não é possível localizá-la, por isso não aparece nos mapas. Isso se não foi censurado já, né? Muitos a encontram por engano. Dick já viu estudantes que precisavam de mais frascos para poções encontrarem uma sala cheia deles. Parece que você a conheceu na forma. Mas da sala. Mas será que é verdade essa fita mesmo, cara, de nascer deficiente? Eu estava pensando em um lugar longe. Antigamente os reis lá, os bagulho lá, não transavam só entre famílias? Perfeito. Isso explica tudo. O que eu preciso é de um lugar onde eu possa colocar as tarefas escolares em dia sem distração. Ah, o governo até que agiu rápido, hein? Exatamente isso que a sala irá oferecer. Agora é hora de focar. Pelo menos eu consegui registrar um pedacinho dessa história brasileira. Imagine a sala exatamente como você precisa. A sala cuidará do resto.
Ixi, o cara tá fudido então. Já sabe o nome do cara que hackeou. A vida desse maluco acabou. Isso que eu tava falando, bro. Postava vídeo dele lá, tava postando o nome dele, áudio dele lá, uma par de coisa do Super Xandão, cara. Vai dar um BO pra ele, mano. Você conseguiu uma bela tela pra trabalhar? Estou curiosa para ver o que vai fazer com o espaço. Ah, parece que a sala providenciou uma mesa de descrição para você. Essa magrinha olhuda que tem um presentinho para você. Ela pode identificar roupas incomuns. É sempre bom conhecer os efeitos das coisas que vestimos. Ah, eu tenho um item para identificar. Você vai encontrar muitas peças de roupa que precisam ser identificadas. A mesa será um recurso inestimável. Caraca, que eu percebi o fone. Isso será mais útil quando eu tiver alguma coisa para identificar. Cara, eu tenho nada a porra de um item. Por enquanto. Não tenho nada para isso aqui no momento. Ah, vai se fuder que eu vendi a porra do item que eu tinha. Eu tenho certeza que eu tenho um item pra identificar. Absoluta. Aqui, ó. Não? Não, esse aqui é de nível 13. Eu tenho certeza, cara, que eu tô com o item pra ser identificado. Cadê? Nossa, véio, só falta eu ter vendido. Mano, eu não fiz isso. Caralho, velhos. Não, tem que ver aqui agora. Eu não posso ter dado essa cagada. Ah, mano, nossa, velho. Como assim? Só tenho 20 espaços de equipamento? Que bagulho podre é esse, cara? Putz. Não. Não estraguei, não. Caralho, mano, eu tenho certeza que eu tinha equipamento. Sumiu.
Imagino que a mesa de descrição vai ser muito útil. Vai sim. Espero que faça bom proveito dela. Agora, vou te ensinar um pouco mais sobre conjuração. A sala nem sempre vai providenciar tudo o que você precisa. Conjuração? Sim. A magia de criar ou conjurar objetos. Vou lhe ensinar. Muito bem. Ao conjurar objetos mais complexos, você precisará do que chamamos de feitiçaria. Feitiçarias. Que caralho, demiurgo? Elas listam os ingredientes ou recursos necessários para conjurar um determinado objeto. Creio que você comprou alguns para uma estação de poções e mesa de plantio na Tomos e Pergaminhos em Hogsmeade. Eu fiz isso. Onde encontro os recursos que preciso? Você pode obter recursos como a Pedra da Lua nas Terras Altas, mas é muito mais seguro e prático comprá-los. Eles também podem ser coletados ao fazer objetos desaparecerem na sala, como aquelas cadeiras. Na verdade, você já deve ter recursos suficientes. Entendi. Posso recuperar recursos fazendo alguma coisa que já conjurei desaparecer? Pode. Ah, tem um escravo. Bem observado. Por que você não experimenta? Pode conjurar a estação de poções e a mesa de plantio. Você já deve saber como funcionam, pois se parecem com as que você usou para estudar plantas mágicas e preparar poções durante as aulas. Burro. Cadê, mano, a porra do feitiço novo aqui? E aí, Flávio, tranquilo, mano? Salve! Tudo de boas? Entendi. Ué, será que eu vou ficar invisível pra sempre? Caralho, que chato. Bosta. Caralho, vai, bota aí, como que bota essa bosta? Aí, mano.
Pode usá-las sempre que precisar cultivar plantas ou preparar poções. Supondo, é claro, que você tenha coletado sementes ou ingredientes necessários em Hogsmeade ou nos arredores do castelo. Aqui para responder às suas perguntas. Não subestime o conhecimento dele. Vou falar com o Dick caso precise de alguma coisa. Agradeço. Boa sorte. Vou ficar um pouco mais caso queira aprender outro feitiço de transfiguração para usar na sala. Tudo pronto para a próxima lição, professora. Muito bem. Primeiro, você vai precisar de Pedra da Lua. Você pode conseguir um pouco fazendo itens da sala precisa desaparecerem ou pode coletar com muito cuidado nos arredores de Hogwarts. Volte aqui quando tiver coletado bastante para darmos início à lição. Tá marcando que tem alguma missão aqui. Cadê? É pra tá aqui, ó. Deve... Sei de onde tá isso. Sebastian, há quanto tempo? É mesmo? Vejo que recebeu minha coruja. Quero te mostrar uma coisa. Mas antes, quero agradecer o que fez na biblioteca. É claro, Scribner tentou me dar uma detenção, mas eu sei como escapar dessas coisas. Bom, você assumiu a culpa por mim, e isso foi muito nobre. Encontrou o que estava buscando? Sim, mas tinha alguma coisa errada. Acho melhor a gente não conversar aqui. Entendi. Nós podemos conversar mais na galeria subterrânea.
Nem os professores conhecem aquele lugar. Por aqui. Ah, caramba, rapidão. Corre. Como você descobriu esse lugar? Foi meu amigo Omnis Gaunt. Ele o chama de Galeria Subterrânea. Nós jogávamos bexigas aqui o tempo todo, com a minha irmã, Anne. Ela amava esse jogo infernal. O que eu não daria pra perder pra ela de novo? Caralho, irmã dele morreu? Eu jurei pro Omnis que protegeria esse lugar. Então não conta pra ninguém. Ele não confia em ninguém, mas confiou em mim desde o dia em que nos conhecemos. Não quero perder isso. Nós vínhamos aqui quase todo dia. Nunca fomos pegos. Acho que eu já vi o Omnis na aula de poções. Ou foi em Herbologia. Notei que ele usa varinha pra andar pelo castelo. É verdade, mas não sei como. O Omnis nasceu cego e nenhum feitiço reverteu isso. Parece até que a varinha dele tem vida própria. Mas não me surpreende. Como o Olivaras diz, a varinha escolhe o bruxo. Foi assim que ele achou esse lugar? Não, alguém da família dele já conhecia. Os Gaunt são cheios de segredos. Nunca vi ninguém falar dela. Muito menos vi outra pessoa aqui. Não conte pra ninguém. A varinha do cara se mexe sozinha. Ele não morre de amores pela família, que é cheia de segredos, mas considera o lugar especial. Pode deixar. Mas qual o problema entre o Omnis e a família dele? A família do pai dele é descendente direta de Salazar Slytherin, um dos quatro fundadores de Hogwarts. A maioria deles é obcecada por status de sangue. O Omnis não o suporta. Ele mesmo pode te dizer isso. Enfim, a galeria subterrânea é o lugar perfeito pra sair da vista de gente intrometida. E ainda dá pra praticar alguns feitiços proibidos. É sério? Quais? Como a maldição de explosão. Os professores dizem que ela não deve ser ensinada na escola. Ah, mano, dessa vez eu vou aprender a lição, cara. Toda vez que eu tô indo num bagulho que é proibido, eu tô perdendo ponto. Parece ser um feitiço perigoso. Você parece um Omnis. Ele não aprova feitiços proibidos. Mas bem que gostou de aprender esse. Um feitiço como o Confringo só é perigoso em mãos destreinadas. Feitiços como esse devem ser bem ensinados, não banidos. Pra falar a verdade, prefiro as formas mais impetuosas de magia. E você devia aprender. Posso te ensinar com segurança aqui. E você é habilidoso o suficiente pra me ensinar, pode, né? Pode levar um tempo até pegar o jeito. Imite o movimento da minha varinha. O encantamento é Confringo. Entendido. Você está pegando o jeito. Quer usar de verdade? Confringo! Mantenha o foco nos alvos. É melhor manter a galeria subterrânea intacta. Tente mirar. Bom trabalho. O que achou? Um pouco quente. Você vai se acostumar. É isso. Acho que entendi. Muito bem. Caralho, da hora a magia, velho. Gostei. Tomara que seja eficiente numa luta. Eu devo dizer, eu me diverti. Na primeira vez que Omnis e eu treinamos com Fringo, nós chamuscamos as sobrancelhas. Eu queria ter visto isso. Eu jurei que jamais esqueceríamos disso. Até hoje tem alguma coisa viciante nesse feitiço. A explosão esquenta as coisas. Entendi como você perdeu a sobrancelha. Você vai se acostumar. A Anne, o Omnis e eu treinávamos aqui durante horas. A galeria subterrânea era nosso refúgio. Eu não venho aqui há muito tempo. Não é a mesma coisa sem a Anne. Sinto muito pela sua irmã.
Se eu puder ajudar de alguma forma? A próxima vez que eu for pra Feldcroft, você poderia ir junto. Conhecer a Annie. Ela ficaria feliz. Cara, será que ele perdeu a irmã ou não perdeu? É só me avisar que eu vou com você. Ela sente falta de Hogwarts. Ela está presa em casa com o nosso guardião, o tio Salomão. Infelizmente, você terá que conhecê-lo também. Conhecer uma pessoa nova está é exatamente do que ela tio precisa. Confinado. Estou até ansioso. Até logo. O que será Aliás, que eles estão fazendo? O que você não podia falar no corredor naquela hora? Nem sei por onde começar. Você disse que alguma coisa faltava no que encontrou na biblioteca. Imagino que tenha a ver com o que me disse sobre a chave de portal, Gringotts e Rainrock. Você não deixa passar nada. E tem a ver, sim. Como você deve suspeitar, a história não acaba aí. Estou ouvindo. Você deve prometer que não vai contar a ninguém. Eu te contei o segredo da galeria subterrânea. Confie em mim. Tá bom. Eu consigo ver rastros de magia ancestral. Magia ancestral? Eu não sei o que estava esperando de você, mas não era isso. O que isso quer dizer? Na verdade, não tenho certeza. Só sei que consigo ver rastros de uma magia antiga que praticamente ninguém consegue. Eu e o Professor Fig achamos que Renrock descobriu um jeito de se aproveitar dessa magia. Você quer dizer que os duendes podem estar usando um tipo de magia bruxa? É isso que estamos tentando descobrir. E essa habilidade sua? Permite que você use essa magia também? Eu... não sei. Bom, quando souber, me fala. Eu estudo formas de magia arcaica faz tempo. Nós podemos nos ajudar. Enquanto isso, já que Rookwood e Rainrock querem te achar, seria bom você treinar mais a maldição de explosão. Fique aqui o tempo que quiser. E lembre-se, não fale daqui pra ninguém. Manda uma coruja pra você quando for pra Feldcroft. Oi, Sebastian. Espera. Você aí. Estou ouvindo você. Ah, olá. É Omnis, não é? Acho que temos poções juntos e herbologia? Reconheço essa voz. Oxe, o cara é cego. Ouvi você falando com Garrett Weasley na aula de poções. Por que que você não usa um feitiço pra voltar a enxergar? Você estava na galeria subterrânea. Como conseguiu entrar lá? Na verdade, o Sebastian me levou lá. Mas ele deixou bem claro que eu devo guardar segredo. Aquele traidor! Se você abrir a boca e contar pra alguém sobre esse lugar, que você nem vai fazer? Seu querido Professor Fig vai poder ajudar. Meu pai é amigo do diretor. Ih, rapaz, eu deu carteirada. Eu não tenho medo de usar essa conexão se for preciso. Deu carteirada. Vai tomando seu cu. Não precisa me ameaçar. Não vou contar nada sobre a sua galeria subterrânea. Por que eu confiaria em você? Você entregou o Sebastian. Por favor, eu tô do lado dele. Ele disse que era um lugar secreto e que eu não podia contar pra ninguém. Ele é um bom amigo. Não preciso que você me conte sobre meu amigo mais antigo. Muito obrigado. Omnis, eu só disse... Eu sei o que quis dizer. Sebastian já arruma encrencas demais sozinho. Não precisa da sua ajuda. E o cara é viado, mano. Tá com o ciúmes Sebastian do maluco. O Sebastian vai levar uma bronca das boas por isso. Tá com ciúmes, eu sou arrombado. Confringo! Seguida do caralho. Tô nível 13, já posso utilizar meus equipamentos. Cadê? Aqui. Deixa eu ver. Cadê o equipamento nível 13 que eu tenho? Aqui, ó.
me ver assim que puder. Voltei de uma viagem um tanto improdutiva ao ministério. Tá porra. Esse seu guia de campo é o... Guardium Leviosa. Ele pode ser usado para levitar objetos por um tempo. Assim que concluir algumas tarefas necessárias, venha me ver depois da aula. Oxe, porra é essa? Ah, um novo rosto. Perfeito. Olá, Sr. Wicks, não é? Elby Wicks ao seu dispor. Boas-vindas a Giratranco. Desculpe se você veio antes e não conseguiu entrar. A loja está fechada desde a interrupção das rotas comerciais. Tive que ir até Londres para encontrar meu fornecedor. E só voltei agora. Com o estoque, ainda bem. Presumo que você esteja buscando uma nova vassoura. Tem algumas Yule Weavers disponíveis. Ember Dash, Silver Arrows... Wind Wisps também. Não importa qual vassoura você escolha, você ficará feliz. São excepcionais, tanto em qualidade quanto em desempenho. É uma grande variedade de vassouras. Vou dar uma olhada. Obrigado. Como posso lhe ajudar hoje? Bom, primeiramente, deixa eu vender uns itens que eu não estou utilizando. Esse foi um bom negócio. Esse item é da mais alta qualidade. Quero comprar uma Harley Davidson das vassouras. Esse item é da mais alta qualidade. Caraca, isso daqui é a mobilete das vassouras. Olha, esse daqui já é uma custom já, ó. Tem até as bolsinhas lateral. Já me interessou. Esse item é da mais alta qualidade. Ah, agora que eu vi o banquinho ali, ó, pra não doer o cu. Ó, esse daqui não tem banquinho, cara. Você senta direto no ferro, aqui na madeira. Esse item é da mais alta qualidade. Ali tem já tem um banquinho já pra não doer a bunda. Cara, esse daqui já... já é um formato fálico, já. Esse item é da mais alta qualidade. Cada ali tá pegando fogo. Nossa, daqui é a pior que tem. Feiona.
Esse item é da... Cara, eu gostei dessa porque tem a bolsinha lateral. É o mais parecido com uma Harley Davidson. Mas essa daqui tem um banco, né? Pra eu não meter o rabo no meio do da madeira. Agora estou em dúvida. Ah, vou pegar essa daqui, vai. Esse item é da mais alta qualidade. Sentar no cabo de madeira mesmo. Garanto que você vai se impressionar com essa vassoura. Qualquer vassoura certamente será melhor do que as vassouras da aula da Kogawa. Mas todas elas têm suas limitações. Você parece alguém que gostaria de voar com, digamos, alguns aprimoramentos. Estou ouvindo? Ah, sabia que estava certo a seu respeito. Você vai aprovar o desempenho de qualquer vassoura em baixas altitudes. Mas talvez você perceba que a velocidade tende a diminuir conforme você sobe. Acho que posso consertar isso. Tenho algumas ideias de encantamentos, ou melhorias, se preferir, que podem elevar o desempenho de qualquer vassoura. Preciso de alguém para voar e trazer de volta as informações de que preciso para aperfeiçoar as melhorias. Outra aluna de Hogwarts, a Imelda Reyes, está usando circuitos de voo abandonados para provas de tempo. Menina esperta. Um cenário ideal para coletar estatísticas de voo. Se você competir e vencer com o melhor tempo, volte e fale comigo sobre o desempenho da sua vassoura. Eu poderia finalizar minha primeira melhoria. O que me diz? Então, o Anônimo, o que me falaram é que a vassoura, tipo, era pra me rushar a história correndo pra pegar a vassoura. Deve ser uma grande importância. Parece interessante. Vou ver o que eu posso fazer. Obrigado. Vai valer a pena. Se estiver certo, a nova melhoria deve aprimorar todos os aspectos das vassouras e posso te dar um desconto. A minha vassoura tem duas bolsinhas. Vá até o seria o certo ganhar mais espaço no inventário, né, de equipamento. Guardar uma roupa, sei lá. O tempo da Imelda. Teste de voo. Deixa eu roubar a sua loja aqui rapidão. Ah, eu admiro o entusiasmo do Sr. Wicks. Deixa eu te roubar aqui, vai. Deixa eu ver se eu roubei algo de bom. Eu peguei um cachecol. Ó, roubei um item bom, cara. Equipado. Opa! Lumos! Revelio! Ele tá falando com o mago, velho, o escolhido. O que tem o dom da profecia. Aí dele abrir a boca, que eu jogo um Luminus na cara dele. Eu amaldiçoo. Tá, como que eu faço pra levantar o voo? Com a minha vassourinha. Pô, depois eu vou comprar outra vassoura também, cara. Eu gostei das duas. Aqui tem a bolsinha lateral e aqui tem um banco. O fato de sentar direto na madeira, cara, no tronco de madeira, isso tá me incomodando. Cadê minha vassoura? Aí, da hora. É, se puder customizar vai ser chique, mano. O que que tá marcando ali? Ah, agora vai ser chique, ó. Você aí,
Ó. Mano, deu um rasante ainda, hein. Como que eu paro? Não dá pra ficar pairando. E-mail da Race? Alvin Weeks me mandou. É mesmo? Aposto que ele ainda tá ajustando a melhoria de vassoura. Uma vez eu tentei ajudar, mas ele criticou a minha técnica de voo. E essa foi a gota d'água. Que audácia. Por que ele quer te arrastar pra essa bobeira de testar vassouras? Até onde eu sei, você mal começou a voar. Ele ficou sabendo da sua exibição na aula de voo com o Clopton? Cara, todo mundo me desmerece. Parece que tá com inveja, né, minha filha? Você é invejosa, né? Sua vagabunda. Alguém está com inveja do meu talento com a vassoura. Eu? Capitão do time da Sonserina? Mas o meu personagem, Flávio. Com inveja? O meu personagem gosta de sentar no pau. Todo mundo sabe que essa aula é pra iniciantes, encrenqueiros e babuínos bobocas. Mas por algum inveja motivo, de mim, fofa. Pega no nome e joga esse canil que você chama de amiga. Você nem é da Sonserina. Poderia ser muito bem um aborto inútil. Caralho. Já chega disso. Só tem um jeito de saber quem voa melhor. Tem um dos melhores tempos nesse circuito. Quero ver você superar. É, minha filha, tratando de vassoura, a mulher domina, né? Olha, por que não? Posso bater seu recorde. Eu tô doida pra ver X1 pra ver quem varre mais rápido a casa. Nessa eu vou perder. Consegui. Ai, que porra é essa, velho? Agora sim. Poxa, meu personagem tá desgovernado. Ai, caralho. Ah, mano. Desgovernou, cara. Descarrilhou o trem. Cara, eu achei que seria mais fácil dirigir essa merda. A minha vassoura tá com defeito, cara. Acho que não tá encaixando direito no, na bunda do pau. Vou ter que me acostumar com isso. Aí, ó. Nossa, velho, tô descarrilhando muito, mano. Perder. Brilhante. Ah, eu consegui. Eu acho que ganhei ainda, cara. Ou perdi. Sei lá. Isso não... Você deve ter trapaceado. Tá, você venceu. Não pense que acabou. Não dá pra determinar a habilidade em uma prova só. Minha vitória teve um impacto. Você não é tão ruim assim. Mas ainda precisa provar o seu valor se quiser ganhar o meu respeito. Nossa, vou humilhar essa mulher. Que respeito que, filho. Vai varrer, vai. Você só sabe usar a vassoura pra isso. Pra varrer. Sai fora. Não quero respeito de alguém como você, que só sabe insultar as pessoas. Vocês precisam deixar de ser tão sensíveis. Enfim, eu tô indo pro próximo circuito. Fica perto de Irondale e é bem mais desafiador. Você pode refazer esse circuito pra treinar. Basta olhar no pódio, onde tá a classificação.
Você pode conferir seu tempo e começar a corrida. Na próxima, vou saber se sua vitória foi mais do que sorte. Enquanto faz um favor pro Albi Wicks. Acho que o Sr. Wicks vai gostar de saber como eu me saí. Deixa eu ver se eu consigo me teletransportar. Onde que eu tô? Cara, onde que é que eu tenho que ir? Se eu não me engano, é aqui, né? Acho que não tá marcando. O B desce. Pô, foda que não daria pra soltar uma magia, né, de ali em cima da vassoura. Ixi, não posso entrar na cidade de vassoura. Que censura. Voltou. Espero que traga notícias. Sr. Wicks, consegui estabelecer um recorde com minha vassoura. Incrível! A senhorita Reyes deve ter se espantado. Então, o que achou da vassoura? Ela estava um pouco alvoroçada e queria pegar velocidade, mas voou bem. Digamos que ela desviava um pouco para a esquerda em algumas curvas. E eu ouvi um barulho estranho quando mergulhei. Ah, obrigado. Era o que eu precisava saber. Ficou puxando, né? Vou trabalhar nisso agora mesmo. Até os críticos vão ter que admitir que meu trabalho sempre teve potencial. Quero muito saber mais. Estou com um ótimo pressentimento sobre essa melhoria. Garanto que vai gostar. Te aviso em breve. Como resolver o problema da altitude em relação à velocidade? Deixa eu ver. Cadê a próxima missão? Bom, rapaziada, não tem ninguém assistindo a live, cara. Eu vou encerrar aqui por hoje. Obrigado aí a quem tá... pra quem ficou aí. Vai ficar jogando sozinho, joga em off, pô. Valeu pela presença aí, rapaziada. Boa noite pra todo mundo.
Tamo junto. Fui.